Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma demo. Desta vez trago-vos Sim. Não liguei ao nome, foi uma das, dos jogos que me chamou a atenção nestas apresentações do Verão dos Jogos. Vamos aqui experimentar esta demo que me pareceu bastante curioso, não só pela sua arte muito peculiar, assim, muito desenhada à mão, muito monocromático, mas porque a jogabilidade em si, nós controlamos uma espécie de um sapo que só consegue andar ou navegar pela cidade através das sombras, dos objetos, das pessoas em movimento, e acho que isso o torna bastante original. Vamos ver como é que, depois do vídeo, como é que ele é. Portanto, temos aqui então este rapazito, certo? E acho que na sombra dele temos aqui o sapo, que é a sombra em forma de sapo. Ok, então não nos podemos afastar muito, mas podemos andar aqui e ir para o carro. Pronto, e aqui já, nesta sombra preta, já podemos andar à vontade. Pela escada também. Podemos saltar para outra sombra. E é assim que o rapaz anda. O que é que acontece depois? O rapaz foi-se embora. Temos que chegar ao rapaz. Certo. E então, um saltinho para aqui. Vamos aqui para o carro. Tudo reage. Oi? Rotate. Ah, dá para rodar o cenário. E é basicamente um jogo de puzzles com esta particularidade que não podemos expor. Oi? Podemos... Tract. Ok, estamos encaixados na sombra do rapaz. Ah, agora já controlamos o rapaz diretamente. Oi? Que giro. E agora? Interact. Ok, vamos ter ali com... Mas todos eles têm sombras, têm todos um sapo nas sombras. Hello. Interact. Será que é para passar o sapo para aquele menino? Certo. Pois, descartamos assim as pessoas quando não precisamos delas, é? Brincar aos bombeiros. Objetivo. O objetivo é aqui, ir para este pássaro, será? Então é fácil, vamos aqui. Interact. Para a sombra do pássaro, não era? Oi? Queimou? É preciso apagar o fogo? Certo? Toma, pai. Apagámos o fogo. Está resolvido? E agora? Hello? Então, vamos atrás da senhora com o triciclo. Aí vamos nós. Triciclo. Não me perguntei qual é a lógica das sequências, malta, mas está tão bonito o jogo. Objetivo. Vamos até ali à rua. Aquela senhora. Ok. Vamos sem sombra. Ah, ok. Ixi. Ia bem. Como é que a gente vai fazer isto? Ok, so far. Está aqui outro sapo. Olá. Certo. E agora? Não temos capacidade. Pois, só podemos dar dois saltos. Então. Ok. Temos sombra ali na bola. Ok.
Estamos a saltar em cima da roupa, a sério. Pronto. Temos de ir aqui. Não adianta para nada. Um cão. Não anda ao cão. Está bem. Interagimos com os objetos e eles reagem. Aí está o miúdo. Anda cá, rapazão. Está feito. Estamos no triciclo outra vez. Já podemos andar no triciclo à vontade. A jogabilidade está muito fixe. Traçar a estrada. Está vermelho, sim, já percebemos. Será que temos que mudar aqui o botão? Ok. Mudamos o semáforo. Crescemos entretanto, olha que giro. Há uma passagem do tempo. Oi? Já podemos ir? Está variado. Vamos lá de bicicleta. Universidade, é isso? Não, temos que ir lá para baixo. Os patinhos. É tão bonito este jogo, malta, não acham? Muito chill out, muito relaxante. Não é preciso dar cá texto. Estás cansado? O que é que se passa? Está de noite? Sem diálogos, sem texto, sem nada. Já nos graduamos. Olha, quando éramos meninos queríamos ser bombeiros, lembram-se? Cá está o chapéu de bombeiro. Tadã! Sim. Né? Vamos lá outra vez de bicicleta. É aqui que trabalhamos? No escritório. É só assim? Passa o tempo. O patrão vai-nos promover ou vai-nos despedir? Nunca sabemos, não é?
triste, despediu-nos. Ok. Aí está, caixa na mão. Bicicleta desapareceu. Também como é que íamos levar a caixa na bicicleta, não é? Olha, perdemos o autocarro. Mais nada, a sério? Olha, perdemos. Perdemos o nosso dono, e agora? Estamos aqui. Ele foi-se embora. Temos que o encontrar, é isso? Aqui, boleia. Vamos seguir para as bicicletas. Ah, falhei. Não. E aqui a componente puzzle. Deve vir lá para baixo. Malta, vamos ficar por aqui. É só para vos mostrar então a direção artística deste Skin, como quiserem chamar. Portanto, é um jogo indie, vocês podem sacar a demo. Está disponível no Steam se quiserem jogar mais. Digam nos comentários o que é que vocês acharam. Obrigado por assistir e vemos no próximo vídeo. Um grande abraço.